Senhor, aceita o meu recado que hoje deixo ao filho teu. Senhor, leva tudo que é meu. Senhor, leva tudo o que é meu. São alegrias e são tristezas. Senhor, leva tudo que é meu. Assim me encontro ajoelhado, assim me dou ao filho teu. Nós, enquanto grupo, e eu também individualmente, tivemos a oportunidade de visitar várias comunidades diferentes, várias pessoas diferentes, que são de religiões diferentes, são de culturas diferentes, e isso nos deu uma oportunidade grandiosa de aprofundar cada vez mais, não só dentro da própria pessoa, mas também de toda a comunidade, que é descobrir o sentimento verdadeiro que elas tinham, as verdadeiras dores que elas sentiam, e com isso dar a oportunidade a elas de representarem tudo isso com uma pincelada, com uma linha, no mural. Dar a oportunidade de se expressarem. E isso, querendo ou não, afeta a nós, toca o nosso coração, para pensarmos, será que temos esse sentimento? Será que essas dores fazem parte nossa, do nosso convívio? Então, queria perguntar, o que seria da nossa existência sem o caos original? Obrigado. Una vida sin crisis es una vida aséptica. ¿A vos te gusta tomar agua? ¿Te gusta? Si yo te doy agua destilada, vas a decir, es un asco. El agua destilada es un agua sin crisis. Una vida sin crisis es como el agua destilada. No tiene sabor a nada. Las crisis hay que caminarlas, hay que asumirlas. Y raramente solo. Y eso también es importante en el grupo de escuela. Caminar juntos para enfrentar crisis juntos, resolver cosas juntos y seguir adelante y crecer juntos.